Oi? Vou te contar uma coisa que eu descobri hoje e eu não fazia a menor ideia. Sabe quando você vê a previsão do tempo e tem, tipo, a porcentagem aqui do lado e você fala, ah, tem 90% de chance de chuva, por exemplo? Não significa que tem porcentagem, tipo, essa porcentagem de chuva, e sim que vai chover em 40, enfim, a porcentagem do território. Aí eu falei, não é possível, vou pesquisar. Pesquisei. Tipo assim, na cidade como um todo, sabe? E não que ali onde você tá vai chover, de fato. Ou tem aquela porcentagem de chover. Meu mundo caiu.